Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. O telespectador acompanha imagens do Motolink da Nova TV. São imagens do nosso repórter cinematográfico Raul Matsuyama, direto da sede do 6º Grupamento de Corpo de Bombeiros de Nova Friburgo. Raul Matsuyama, traga informações. Afirmativo, Marconi. Nesse momento, o 6º GBM recebe os veteranos, né, do Corpo de Bombeiros, né, aqueles que já prestaram serviço à nossa cidade e também à região serrana, por um momento de confraternização, de troca de ideias, e também falar sobre as lembranças de quando esses veteranos atuavam aqui no município e na região serrana. O telespectador então acompanha desse encontro entre diferentes gerações, envolvendo veteranos, aqueles que já estão na inatividade da corporação, com os bombeiros que estão em pleno exercício da atividade. É uma imagem bonita, afinal de contas estamos falando de heróis, de pessoas que têm cada um dentro de si diversas histórias de alegria, de tristezas, mas o objetivo é comum: ajudar ao próximo, salvar aquele que estava no momento de desespero, num grito de socorro, José Vieira. Marconi, eu creio que é uma homenagem justa, porque, como você acabou de falar, se está se tratando de autênticos heróis, homens que se arriscam no dia a dia para salvar vidas. Eu creio que essa homenagem é muito justa, porque trata-se de uma corporação respeitada e, sobretudo, amada pela população, porque sabem que são através desses homens que nos guardam, né, nos livram de determinadas situações. E eu parabenizo a corporação por essa iniciativa e prestar essa homenagem a esses autênticos heróis. Raul Matsuyama, já é possível a gente perceber o sorriso no rosto, principalmente do nosso comandante de Moraes, e que tem toda a satisfação de promover esse encontro de confraternização, que com certeza, Raul Matsuyama, no passado, o de Moraes via em cada homem desse do Corpo de Bombeiros um espelho para que no futuro, que é atual, fosse o comandante do nosso 6º GBM. Afirmativo, Marconi. Recebeu a todos os veteranos com esse sorriso. Os soldados dessa geração também ficaram muito felizes com essa atitude do comando do 6º GVM, na pessoa do senhor de Moraes. E alguns populares até acompanharam toda essa situação, né, Marconi? E, com certeza, é algo que vai mudar o dia a dia desses veteranos que muito contribuíram e que ainda continuam contribuindo, né, de uma forma positiva para a cidade de Nova Friburgo, para a região serrana e também para o Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro e do Brasil. E agora, né, o 6º GBM recebe também, juntamente com os atuais, esses veteranos para que façam, né, as honras à bandeira, que façam aquela formação como antes, no momento, né, na época em que esses homens estavam na atividade aqui no 6º GBM, e é com certeza um momento ímpar, né, que vai mexer aí com o coração de cada um desses homens. E sabemos também que as mulheres hoje participam do 6º GBM, né, em diferentes situações, ocupando diferentes cargos, também se sentem felizes, né, vendo esse momento aí de união, de confraternização entre esses veteranos que foram, né, o começo da história do 6º GBM dentro do município de Nova Friburgo e também da região serrana. A cidade parece queimar, mas não temem da morte os bombeiros, quando eu vou acalar meu sinal. Telespectador, então agora acompanha a formação para esses homens. Com certeza passam diversas imagens em suas mentes diariamente no trabalho que exerciam diante de nossa sociedade. É um momento de respeito à história, à memória do 6º GBM, porque José Vieira tem que se homenagear enquanto está vivo, e depois do falecimento não adianta. Então a gente percebe que esse momento ímpar no 6º GBM demonstra todo o respeito e carinho pelas gerações passadas que deram o seu sangue, a sua força,
força, a sua luta, a sua idoneidade em ser verdadeiros anjos da guarda da geração passada. O que eu acho também bem interessante, Marcos, essa união entre os que estão fora da atividade, por motivo de aposentadoria e outros motivos a mais, a gente vê essa união, essa confraternização dos que saíram e com aqueles que estão chegando. São histórias escritas na nossa cidade, junto com o povo, no nosso povo. A gente vê que realmente são pessoas abençoadas por Deus. São verdadeiros guardiões da nossa comunidade. Eu entendo também que é uma história que se foi escrita e uma outra história que será escrita também para aqueles que estão em atividade. E essa história ninguém jamais pode roubar. É uma história íntima de cada um, juntamente com a sua família. É motivo de orgulho para todos nós e também para os seus familiares. Raul Matsuyama, e é importante a gente lembrar dos bombeiros também que perderam as suas vidas naquele acidente do caminhão pipa indo em direção a Bom Jardim, a um grito de socorro, e que o veículo sofreu um acidente em Furnas. E também aqueles bombeiros, heróis bombeiros, que perderam suas vidas na tragédia, socorrendo vítimas na Cristina Ziet e acabaram se tornando vítimas também. Eles são heróis porque eles colocam o grito do socorro à frente de suas próprias vidas. É realmente, Marconi, lembrar sempre dessas pessoas que não estão mais entre nós, mas que deram o seu melhor enquanto aqui estiveram, enquanto usaram a farda do Corpo de Bombeiros, enquanto defenderam as diretrizes do 6º GBM, honrando assim essa história dessa bela instituição dentro do nosso município. É muito importante para todos nós friburguenses a presença desses homens e mulheres, e nós sabemos disso, reconhecemos. A Nova TV tem a felicidade de estar em diversas situações na qual a população reconhece o trabalho do 6º GBM, a importância do 6º GBM, facilitando assim o acesso dos veículos, facilitando assim o acesso dos profissionais em diferentes áreas, em diferentes momentos. E agora, Marconi, acontece o café, né, que é um outro momento dessa grande confraternização, desse encontro aqui. O café, onde essas pessoas com certeza vão relembrar aí das suas histórias, das suas atitudes dentro do 6º GBM. E depois acontecerá também uma palestra, né, com a participação do Coronel Rubadem e também de um oficial que vem do Rio de Janeiro, né, uma mulher, para esses veteranos, demonstrando assim a capacidade de mudança, né, e de adaptação do Corpo de Bombeiros no estado de Rio de Janeiro em diferentes situações. Raul Matsuyama, coloque agora o nosso comandante João de Moraes, a fim de que ele possa falar desse momento histórico do 6º GBM. Afirmativo, Marconi. Hoje, dia 27 de junho, nós realizando aqui no quartel uma homenagem para todos os grandes heróis vivos do Corpo de Bombeiros. Nossa tropa, os reformados, a equipe da reserva remunerada, então todos vieram aqui hoje, participaram da bandeira, cantaram o hino do dia. Nós fizemos um pequeno discurso a respeito do momento. Hoje é aniversário do GBM, aniversário de modificações que o GBM sofreu ao longo da história, com 39 anos. Então, nós fizemos esse encontro e faremos todo ano esse encontro, sempre na sexta-feira, que está aí próximo do dia 27. Então, eu também quero aqui também pedir a vocês, telespectadores da TV, né, da Nova TV, que se preocupem com uma coisa. Conhecendo um bombeiro que já aposentou e que passou por aqui, sempre lembre a eles essa data. Todo ano, no dia 27 de junho, ou no dia que cair, sexta-feira, nós vamos fazer uma homenagem sempre eles aqui. Então, como eu dizia, após o discurso, nós fizemos então um café da manhã, né, para todos pudessem estar felizes, satisfeitos. E logo depois, como está acontecendo agora, nesse momento, uma palestra de oficiais que vêm do Rio para falar sobre alguns assuntos específicos que são de interesse desse público-alvo, que é informados e toda a reserva remunerada. Muito obrigado a vocês que nos assistem, a vocês que nos apoiam, principalmente no Corpo mesmo. E quero deixar só um recadinho, que eu acho que é importante. Vamos tomar cuidado, muito cuidado, vocês motociclistas, capacete, luva, jaqueta de couro, uma calça apropriada e andar com calma no nosso tráfego aqui da nossa cidade. Não temos pressa. Pressa é aliada da morte. Infelizmente é uma palavra forte, mas é a verdade. A pressa é aliada da morte. Então,
Eu peço a vocês, motociclistas, a gente está querendo fazer uma campanha com vocês e também aos senhores motoristas de veículos também, que olhem também, se preocupem, olhar sempre o retrovisor, que atrás pode vir uma moto. Né? Então, se a gente conseguir conjugar bem essa relação no trânsito de motoristas, sejam motociclistas, ou sejam operadores, condutores de veículos normais, quatro rodas, com os pedestres, se a gente conseguir fechar essa triangulação, a gente vai evitar mortes no trânsito. Então, quero já deixar essa campanha aqui aberta, quero convocar, né, os amigos, a equipe do Consegue, todos. Quero também convocar, eu digo, é chamar, né? Coronel Hudson, nosso eterno comandante, que nós possamos, junto com a prefeitura, com os outros órgãos privados que têm interesse nessa campanha, da gente fazer, começar forte essa campanha. E eu conto muito com vocês, telespectadores, porque vocês sabem o que é a dor, uma perda, um acidente, às vezes com consequências fatais. É muito triste isso. Muito obrigado a todos vocês e sejam sempre a casa de vocês. Eu quero sempre que todos os órgãos de imprensa estejam aqui dentro para conhecer o nosso trabalho. É um trabalho que tem dificuldades, mas também tem muitas alegrias. A gente sabe como é satisfatório, por exemplo, gratificante para a gente quando a gente consegue tirar uma pessoa, às vezes está encarcerada numa viatura, num carro, tirar ela com vida, ou quase já falecendo, a gente conseguir permanecer com que ela fique e permaneça viva. Então isso é algo que é muito importante. O sentimento do dever cumprido não tem preço, só quem salva que sabe. Mas eu conto muito com o apoio de vocês da imprensa, venham aqui nos visitar. Também a população fluminense, venham nos visitar. A casa é tão boa aqui que ela não tem nem... não tem muro fechando, portão fechando. É uma simples corrente. E o comandante, que também me considero de vocês, estou aqui para sempre estar pronto a servir, a dar as razões do nosso crer aqui dentro da nossa profissão de fé de bombeiro. Isso é muito importante. Muito obrigado. O espectador então acompanhou essa matéria pela Nova TV. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058. Anote o portal Nova TV, é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre-se, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.